Bom, bom dia a todos. Meu nome é Matheus Fabrício dos Santos, eu sou engenheiro de vendas da Bermo, eu estou aqui no oeste do Paraná. Eu tenho 6 anos de experiência ali atuando principalmente na agroindústria, seja fábrica de ração, graxaria, frigoríficos, né, laticínios. E então hoje a gente vai falar um pouquinho sobre quais são as boas práticas, né, no sistema de vapor e condensado para a indústria de ração. Beleza? Na aula de hoje a gente vai conversar um pouco a respeito do como que é o processo, né? Como que é utilizado o vapor ali, principalmente na peneiriçadora, quais são as características que o vapor tem que ter para fazer um bom trabalho, para ter um bom rendimento, o que que uma peneiriçadora espera de qualidade de vapor e dos demais itens assim para dimensionar uma boa rede de vapor condensado. Só o Matheus, só interromper ele rapidinho. O pessoal que tiver dúvidas, pode estar mandando aqui no chat. Eu vou estar olhando aqui e caso precise, eu interrompo o Matheus aí para resolver as dúvidas aí do pessoal referente ao que ele estiver passando aí dos slides aí da apresentação. Obrigado, Matheus. Beleza, fiquem à vontade aí para fazer perguntas, dúvidas, a gente volta ali sem problema nenhum. E depois essa apresentação vai ficar salva ali no, no, nos arquivos da Bermo, né? Vocês vão ter acesso ali também. Então vamos lá. O Brasil, como todos nós sabemos, é um grande produtor de grãos, frutas, carnes e leites e derivados, né? Então, só para a gente ter uma ideia, esse ali é um gráfico que ele é de 2016. Mas lá em 2016, o Brasil já produziu uma quantidade de 26,35 milhões de toneladas, né, de carne. E carnes, então, entra a parte de aves, peixe, bovinos, né, suínos. Então, tudo isso vem principalmente, toda essa, o, esse, os animais consomem muito da nossa matéria-prima, que no caso são os grãos, né, entre outras coisas. E transforma isso em carne. Então, é um mercado aí, o agronegócio brasileiro é um mercado muito grande, representa uma parte muito grande do nosso PIB, e toda essa parte da ração é muito importante para garantir essa capacidade de produção, certo? Então, aqui a gente pode verificar os dados mais atuais, que só em 2021, na parte de aves, a gente teve mais de 55 milhões de matrizes de corte alojadas, né? Sendo que a gente produziu 14,329 milhões de toneladas de carne de aves, garantindo para a gente o terceiro lugar mundial em produção desse produto, tá? E o destino da produção, então, o nosso mercado interno ficou cerca de 68%, e a exportação, 32% da nossa produção. Com esses 32%, que resultou ali em 4,610 milhões de toneladas exportadas, a gente garantiu o primeiro lugar mundial em exportação desse produto, né? E a gente tem um consumo per capita de 45,56 quilos de carne, né, por ano. Então, é um produto aí que está praticamente diariamente em nossas mesas, essa carne de aves, né? E também, né, não é muito diferente nos suínos, né? Sendo que a gente tem mais de 2 milhões de matrizes alojadas, 4,701 milhões de toneladas produzidas, né, garantindo a gente o quarto lugar mundial. Também a produção já é o mercado interno com 76%, exportação 24%. Mesmo assim, a gente conseguiu ficar em quarto lugar mundial na exportação dessa carne, né? Consumo per capita, então, 16,7% também. Assim como o frango também está bem presente no nosso dia a dia, aí a carne suína, né? E tudo isso, então, além dos caprinos, ovinos, peixe, bovinos, tudo isso que tem em comum é o que eles utilizam para crescer, né? A gente converte toda essa parte de grãos, né? Seja soja, milho, trigo, e demais matérias-primas, a gente precisa transformar isso em ração. Né? Uma ração de qualidade, uma ração que vai ter essa conversão alimentar e transformar essa matéria-prima e resultar em carne. Tá? Então, para isso, a gente tem um processo da produção da ração.
E dentro do processo da produção de ração, a gente tem o que é mais comumente utilizado, que é a pelletização. Então, aqui a gente tem um fluxograma do processo da produção de ração, né? Deixa eu pegar aqui. A gente tem o recebimento das matérias-primas, né? Então, essa matéria-prima pode ser armazenada no silo, geralmente. E, conforme a necessidade, conforme a produção, a gente vai alimentando do silo para a questão da moagem, né? Então, eu não posso simplesmente chegar e fornecer um soja, um milho bruto ali para os animais, eles não vão conseguir fazer essa digestão, né? Então, tem que ter o um processo ali da moagem. Depois da moagem, então, a gente vai para dosagem, pesagem. A gente também tem a questão da adição de suplementos, alguma medicação, certo? A mistura dessa matéria-prima. E depois, então, a gente vai para a pelletização como um todo, né? Aqui que começa a entrar os nossos cuidados ali como fornecedores de vapor, para então eu preciso garantir que essa minha pelletização, que essa minha pelletizadora vai ser alimentada de maneira adequada, né, com o vapor. Então, a gente possui uma caldeira que produz esse vapor, uma linha que conduz esse vapor até a pelletizadora, certo? E a gente cai essa matéria-prima no condicionador, juntamente com o vapor. A gente vai falar ali para frente bem certinho o processo, o que que acontece ali dentro, por que que eu preciso do vapor, né? O que que um vapor numa condição não adequada vai me causar, né? Nesse processo. E depois disso, da matéria-prima já com o vapor ali, essa massa vai para uma prensa, onde tem uma matriz ali que é feito os pellets, né? Como a gente pode ver ali. Então, esses pellets depois eles caem aqui na parte de resfriamento e retirada ali dos finos, né? E também a gente vai comentar depois como que eu, melhorando a qualidade do vapor, eu também consigo diminuir a quantidade de perca ali do que não for pelletizado, né? E daí depois disso, então pode ir para estocagem, para o ensaque, ou como é comumente visto hoje nossos clientes ali, já sai direto para o caminhão, e o caminhão já vai levando para as granjas. Então, tá bom. Então, a gente tem o nosso processo de pelletização, né? Então, a gente tem uma premissa ali. Uma vez que a alimentação animal representa cerca de 70% do custo da produção, né? Então, é extremamente necessário que a gente consiga melhorar a digestibilidade do animal, tá? Então, a gente vai entender também ali para frente o vapor faz na pelletização, tá? E como que eu consigo melhorar a digestibilidade, né? Melhorando a digestibilidade do animal, ele acaba comendo melhor, comendo mais e retornando esse investimento ali em carne, né? A redução no desperdício também é muito grande. Por exemplo, as aves, né, os frangos ali, eles costumam, se você jogar um farelado só misturado para ele, eles escolhem o que eles vão estar comendo. Então, ele tem a preferência para comer o milho. Então, ele acaba não comendo as outras coisas que também são importantes para o desenvolvimento dele. Vai dar uma falta, não vai se desenvolver adequadamente. Então, com a pelletização, a gente consegue fazer também que ele só consiga comer o grão, o pellet como um todo. Então, vão todos os nutrientes ali que ele precisa, ele vai comer, né? Nesse processo, a gente também consegue reduzir ou eliminar os fatores patogênicos. Com a temperatura, que é em torno ali de 90 a 130 graus, também a gente vai comentar um pouquinho sobre isso depois. A gente tem uma temperatura alta ali que acaba eliminando bactérias, eliminando salmonela. Então, também eu consigo uma melhora ali na qualidade, na segurança alimentar, né? A melhora da palatabilidade da ração faz com que, com a adição de óleos, a adição de alguns materiais ali, esse pellet seja agradável ao animal, né? Então, ele também vai acabar consumindo mais, consumindo na quantidade ali adequada. E, principalmente, né, o que nos interessa ali é o incremento e a rentabilidade da produção, tá?
Então, isso ali é justificativo por que que eu peletizo esse minha matéria-prima e não simplesmente eu faço um farelo e coloco para eles, para os animais. Então, tá. Então, o que que a alimentação do vapor no condicionador, o que que isso me gera, né? Eu tenho que o condicionamento é um processo de tratamento hidrotérmico, certo? De materiais em pó antes da peletização da ração e influencia diretamente na qualidade da ração peletizada. Então, eu preciso fazer esse tratamento hidrotérmico do pó ali antes de ir para aquela prensa onde vai ser feito os pellets, né? A maturação do material em pó é feita passando pelo condicionamento. O grau de gelatinização do amido aumenta sob a ação do tratamento hidrotermal pelo condicionador. Ao mesmo tempo, promove a desnaturação térmica da proteína do material, né? A proteína desnaturada é fácil de ser hidrolisada enzimaticamente, melhorando a digestibilidade da ração coletizada. O que esse monte de termo de medicina veterinária ali, de isotecnia, no final das contas, quer dizer para a gente? Com o vapor, nas condições corretas, ele faz esse tratamento hidrotérmico, né? Ele gelatiniza o amido. Então, esse amido, quando ele é gelatinizado, eu consigo passar ali no pellet desnaturação da proteína também, acaba que o animal consegue digerir melhor esse alimento, certo? Então, uma vez que eu tenho já esse vapor ali, eu preciso então garantir que eu vou alimentar o condicionador com o vapor adequado. Mas para isso, primeiro, eu preciso chegar com esse vapor até minha redutora, né? Então, eu tenho aqui as boas práticas que podem servir para toda a planta, para todos os equipamentos, né? Seja peletizadora, seja extrusora, seja para alimentar meus tanques de óleo da fábrica de ração, que eles mantêm o óleo na temperatura que permita fazer o bombeamento dele, né? Só um pouquinho, Então, Matheus. Tem pois não. alguém que levantou a mão aí? Se eu puder botar no chat se tem alguma dúvida ali. Fique à vontade, pessoal. Deixa eu ver aqui. Ou apertou sem querer, pode ser. Talvez apertou Qualquer sem coisa, querer. continua aqui. É. Que Quando me deixa perguntar, eu as dúvidas, volto a gente aqui. deixa para o final. É. Vamos lá. Então, tá bom. Beleza. Então, como eu estava dizendo, o cuidado que eu tenho que ter no transporte do meu vapor é o mesmo cuidado que eu tenho que ter em qualquer aplicação, seja na fábrica de ração ou seja em outra fábrica, né? Que são basicamente os cuidados aqui. Um bom dimensionamento da linha, certo? Esse bom dimensionamento da linha eu tenho que ter o cuidado com a velocidade do vapor, tá? A velocidade máxima do vapor dentro da linha não pode passar ali dos 25 a 30 metros por segundo. Eu tenho que ter uma boa eliminação de ar e de condensado dessa linha, tá? O ar é isolante, então ele não uma boa linha de vapor ela serve para transportar energia, né? Onde tem a energia para ser transportada é no calor latente do vapor saturado que está passando ali por ela. Então, o que tiver de ar ali dentro vai diminuir minha eficiência. Essa linha também, ela vai perdendo calor para o ambiente, né? E perdendo calor, esse vapor condensa. Então, eu tenho que ter uma drenagem adequada. A cada 30, 40 metros, fazer uma botinha coletora, como da foto, com um purgador para fazer essa drenagem, para que eu tenha na linha somente o vapor saturado, certo? E eu também tenho que calcular essa linha considerando a perca de pressão admissível, né? Não adianta ter a velocidade e ter uma linha comprida e não atender esse fator também. Em peletizador é bem comum a gente, como nós trabalhamos com pressões baixas, né? Por causa da temperatura, a gente vai dar uma olhadinha na tabela do vapor saturado um pouquinho para frente. Acontece que muitas vezes o pessoal não se atenta, né? Ah, eu não tenho. Eu tenho a pressão baixa lá, deve ter uma redução. Mas se eu não tiver uma rede bem dimensionada, posso ter problemas na rede, certo? Questão de golpe de arite, enfim, uma série de problemas. Então, assim, eu preciso conhecer as variáveis que eu vou trabalhar para fazer o correto dimensionamento, tanto da linha
quanto das válvulas, dos materiais que eu preciso para alimentar essa minha máquina de pelletização. Então, quais são as variáveis que eu preciso conhecer e entender? A vazão de vapor, né, que se dá em quilograma hora ou tonelada hora. As pressões de trabalho, né, que a gente tem ou em bar ou em quilograma por centímetro quadrado. Eu preciso saber bem a pressão que a caldeira trabalha e a pressão que eu vou ter para alimentar a pelletizadora, né? São as duas pressões que a gente precisa conhecer. E a temperatura de trabalho, né? Para fazer um bom equipamento ali, para fazer um bom ajuste de controlador, a gente precisa saber essas informações ali. Não é muita coisa, mas temos que tomar esses cuidados e fazer tudo bem, bem certinho ali para garantir eficiência nesse processo. Então, tá. Então, fizemos uma linha bem dimensionada, cuidamos com as botinhas coletoras ali no longo do caminho, eliminação de ar. A gente tem um chegando com um vapor ali na estação redutora, certo? Eu vou discorrer aqui o que tem numa estação redutora padrão, né? Então, a gente tem a alimentação do vapor, a gente tem aqui o separador de umidade vertical, né? Que é um produto da Berma com helicoide dentro. Ele faz que quando o vapor passe por aqui, ele, por força centrífuga, joga todas as partículas de água, então o condensado sai pelo purgador, e a gente tem um vapor aqui, um vapor de boa qualidade, indo para a válvula, né? Um bypass, pra, no caso de um uso de emergência, uma válvula de bloqueio, um filtro Y, né? Lembrar de sempre de colocar de lado, porque se ele ficar para baixo, ele fica armazenando água ali, é um ponto frio, então vai dar o golpe de leite bem perto da válvula. E a nossa válvula redutora de pressão. Tá? Essa válvula redutora de pressão aqui, esse modelo é com um piloto de pressão. Então, ele tem um pilotinho de pressão aqui que faz a leitura da pressão de saída do vapor, a gente chama de P2, a gente já vai falar disso. E ele modula a quantidade de ar que vai no atuador da válvula, assim modulando a vazão, né? Então, eu tenho um controle, nesse caso aqui todo mecânico, mas eu tenho um controle da pressão de saída da estação redutora. Depois eu tenho a válvula de segurança. Mas vamos lá. Então a gente tem a pressão de linha, né? Que a gente chama de P1, que ela é maior que a pressão de trabalho da pelletizadora, P2, certo? E a nossa variação de pressão, nosso delta P, é o P1 menos P2. Agora, isso aqui é uma regra de ouro para a pelletizadora, tá? O delta P, a gente utiliza como a distância em metros da válvula redutora até a entrada do condicionador. Tá? Isso é uma O regra. sou Matheus, só interrompendo ali. O Eduardo Pois não. José Silva, né, do Santos ali, perguntou: após a válvula, é uma junta de expansão? Eduardo, ali, qual seria as válvulas de controle ali? Você diz? Tá, nessa estação redutora, ainda Ela não, a não gente não tem. está com. Geralmente a gente utiliza, eu posso mostrar ali depois na continuação, depois que a gente tem a nossa redutora, a gente tem a nossa parte de controle, né, que tem a válvula de shutoff, tem a válvula de controle, a gente pode utilizar um flexível para fazer a conexão da parte de vapor, né, da linha de vapor, na entrada do condicionador. Esse flexível eu sempre gosto de colocar porque a máquina tem uma vibração, né? E essa vibração, para não passar para a linha do vapor, a gente coloca esse flexível de inox ali, né, no vapor, que ele acaba absorvendo essa vibração, essa dilatação. Mas é bem colocado, sim. É muito interessante depois, né? No momento que você vai conectar, a pressão já reduzida, depois da parte de controle de temperatura, colocar esse flexível de inox para fazer. Só chama de junto, né? Ele é um pouco diferente, né? A junta, ela tem como função absorver a dilatação térmica da linha. Já o flexível, ele consegue absorver melhor daí essa vibração e também alguma dilatação que possa ter ali entre esquentar e esfriar. Beleza? Se ficar mais alguma outra dúvida, por favor, pergunte ali, vamos fazer o possível para responder. Mas então, como eu estava comentando, e esse delta P aqui, essa distância da válvula redutora até a entrada do condicionador, é um cuidado que a gente tem que ter, tá? E onde que eu vejo aqui? A hora que eu reduzo, eu tenho que medir essa distância aqui, mais ou menos, até onde eu vou entrar no condicionador, tem que ter
o tamanho em metros do delta P, tá? Essa é uma regrinha que a gente tem ali, mas por que que eu preciso dessa distância? De onde que saiu isso, tá? Então, a gente vai agora para a tabelinha aqui do vapor saturado. Então, vamos supor que eu tenha, todo mundo conhece já, essa aqui é a tabela do vapor saturado, né? Onde que relaciona aqui a pressão do vapor com a temperatura que ele trabalha, né? O volume do vapor saturado e aqui a quantidade de calor que eu tenho no, só no calor latente, só no líquido e aqui os dois juntos, certo? E para isso, então, por que que a gente precisa dessa distância? Se a gente pegar aqui um caso que a gente tem aqui, que nossa linha de alimentação, hoje ela tem, por exemplo, 10 bar, tá? O 10 bar manométrico, que a gente lê no manômetro, aqui nessa tabelinha a gente tem a pressão absoluta, tá? Então, a temperatura, a pressão é a pressão do manômetro mais um da nossa absoluta, certo? Então, 10 bar no manômetro, eu olho 11 bar aqui na minha tabelinha. Com 11 bar, o vapor está 184,7 graus, certo? E ele tem um calor, aqui um calor latente de 478,3. Beleza. Mas, na minha peletização lá, eu quero que a peletizadora trabalhe com 2 bar, né? Com 2 bar, ela vai estar, aqui eu olho no caso no 3, né? Absoluta, 133,54 graus. Essa diferença de temperatura não acontece instantaneamente na hora que eu reduzo o vapor, certo? Se eu olhar aqui na parte do calor latente, eu tenho 478, e daí quando eu reduzo essa pressão, vai para 516,9. Mas o que que estava acontecendo? A energia, ela não ganha ou perde, né? Ela se transforma. Eu precisava dessa energia para manter o vapor pressurizado, certo? Vamos olhar aqui o volume específico do vapor. Quando eu tenho o vapor com maior a pressão, menor é o volume que esse vapor ocupa. Tanto que a gente vai ver quando a gente dimensiona uma linha, quanto a gente tem uma linha, a pressão da caldeira a 10 bar, a gente tem um tamanho de linha. Quando eu reduzo essa pressão, geralmente essa linha aumenta para atender os critérios de velocidade. Por quê? Quanto maior a pressão, mais comprimido está o vapor. Quanto menor a pressão, mais expandido está esse vapor. Se a gente olhar aqui a diferença de volume, a gente vai perceber que é uma diferença bem considerável. Essa energia que estava comprimindo o vapor, ela volta para mim em calor, tá? E no momento que eu reduzo essa pressão, esse calor que volta, logo ali no limiar da válvula, reduzindo a pressão, esse calor acaba superaquecendo as partículas de água do vapor saturado. Então, acaba que eu não tenho vapor saturado logo após a redutora. Eu tenho um vapor superaquecido. E o vapor superaquecido não é interessante para o nosso processo, porque eu preciso daquele processo hidrotermal. Eu preciso da umidade do vapor para fazer a gelatinização do amido, né? Para fazer a desnaturação da proteína. Com isso, eu tenho esse trecho que a gente calculou ali, mais ou menos 1 metro por bar, que eu reduzo a pressão, para ele voltar a ter a propriedade de vapor saturado, certo? Nesse trecho ali, ele acaba perdendo um pouco desse calor excessivo para as paredes ali do tubo, e também acabo voltando a ter esse vapor saturado. Então, isso ali é muito, muito importante para a gente levar em consideração que eu vou melhorar também o PDI, né? A porcentagem de conversão ali que eu vou converter no produto que eu estou colocando ali em pellet. E não ele fica quebradiço, esse pellet, ele não consegue manter o pellet como um todo, sabe? É bem importante isso. Então, às vezes, se você trabalha numa planta ou tem esse problema, você pode verificar como que está essa distância ali, tá? Geralmente, as plantas são, elas montam as plantas e não tomam esse cuidado. Isso é bem importante. Então, tá. Então, depois que a gente reduziu a pressão,
agora está na pressão adequada, tivemos o cuidado de ter essa distância adequada para ter o vapor saturado de volta para alimentar o condicionador, a gente vai para o controle de temperatura no condicionador, né? O controle de temperatura é feito por uma válvula de controle, né, que controla a vazão desse vapor. A gente tem, então, que as temperaturas variam ali entre 90 a 130 graus, né? Então, essa temperatura ali, o operador vai lá, coloca o set point, dependendo da ração que ele vai fazer, e quando ele inicia o processo, abre-se a válvula de shutoff, né, que a gente coloca ali, e a válvula de controle começa a fazer, então, a modulação dessa vazão de vapor na pressão que a válvula redutora já está controlando, para fazer essa injeção de vapor ali no condicionador. Então, como a temperatura do vapor está associada à pressão, né, como a gente acabou de ver ali na tabelinha do vapor saturado, conforme eu preciso de mudar, às vezes, a temperatura, eu preciso também mudar a pressão do vapor. E quem vai fazer o controle é essa válvula, né? A gente geralmente utiliza a válvula de controle com o atuador elétrico, porque ela tem um motor com uma caixa de redução, e eu acabo tendo um gradiente bem grande ali de posições que ela pode trabalhar, tá? Então, ela tem uma precisão muito boa, além de que ela funciona até como um filtro mecânico. Por exemplo, se eu tenho um controlador que está mandando um sinal muito rápido para ela, muito. Está fazendo um 0 a 100 muito rápido, ela tem uma demora até ela conseguir fazer essa abertura. Tá? E isso, para o processo de equalização, é muito importante que eu não tenha essas alterações bruscas. Porque com alteração brusca, eu acabo não tendo essa linearidade que eu preciso, né? Eu posso, de repente, colocar vapor demais, queimar, ou, de certa forma, colocar umidade demais, que acaba embuchando a máquina, né? Eles chamam de paçoca tudo ali dentro. Então, eu preciso ter um controle fino. Ah, Matheus, mas então quer dizer que eu não posso usar uma válvula de controle com atuador pneumático? Você pode, né? Eu tenho vários clientes que utilizam. Só que você precisa ter um cuidado, fazer um ajuste muito fino dos parâmetros do controlador, né? O PID ali tem que estar muito bem ajustado para que eu não tenha essa mudança brusca ali na vazão do vapor que vai ter problemas aí na máquina, né? E lembrando que eu preciso de vapor úmido. Vapor úmido é diferente de condensado. Então, da mesma maneira que é muito importante que eu garanta que esse vapor vai estar úmido lá dentro, eu também não posso deixar o condensado que está formado na linha entrar. Se eu jogar água para dentro do condicionador, eu vou ter problemas na climatizadora, né? Quem trabalha com isso sabe que uma vez que que a máquina embucha, dá muito trabalho, você tem que parar todo o processo, abrir, desmontar, para poder limpar e voltar com esse processo. Então, a gente também vai vendo algumas fotos ali para frente, que eu preciso uma boa drenagem de condensado. Eu sempre gosto de fazer assim, antes dessa válvula de shutoff, colocar mais uma bota coletora com purgador de boia. Porque, como geralmente a climatizadora trabalha com a pressão bem baixa, o purgador de boia ele vai dar uma descarga contínua do condensado, e essa descarga contínua garante também que eu não vou ter oscilações ali de pressão, de vazão ali dentro antes de entrar no condicionador, né? E para garantir que não vai ter jogando água dentro da máquina. Beleza? Então, a utilização da válvula shut-off também é porque daí, como é uma válvula classe de vedação 6, né? Eu tenho material mole e material duro ali. Quando ela fecha, ela estanca. E quando eu preciso daí de vapor, ela abre e a gente vai fazendo daí a rampa de ar de aquecimento com a válvula de controle. Então, aqui foi feito uma alimentação de vapor numa climatizadora. Certo? Tem o separador de umidade antes. No caso, foi feita a parte aqui com o projeto que foi especificado pelo fabricante da máquina. Então, tem um filtro, uma válvula redutora, essa aqui piloto operada, o manômetro, que a gente monitora a P2 e faz o ajuste aqui na válvula, né? E aqui dá para ver o cuidado que foi tomado para fazer a distância certinha aqui, para poder alimentar o condicionador na distância certa. Aqui a gente pode ver que a linha de vapor desce aqui.
Então, porque todo condensado que forme, por acaso venha para cá, vai para o purgador e não entra no condicionador da máquina, né? Então, aqui tem ó, filtro, válvula shut-off e a válvula de controle com atuador elétrico. Esse cliente, depois de um tempo trabalhando ali, ele chegou numa condição que ele queria fazer ele queria otimizar um pouco o processo, né? Então, no lugar da válvula de controle auto-operada, ele foi colocado uma válvula de controle com sinal 420, um transmissor de pressão na linha e um controlador. Mas por que que ele fez isso? Essa máquina ela faz vários tipos de ração. Então, toda vez que ele muda a forma da ração, ela tem uma temperatura ideal para trabalhar, ou seja, uma pressão diferente para trabalhar. Então, a ração A que ele vai fazer, ele precisa de 2,1. A ração B, 1,7. A ração C, 1,5. Então, o operador de dentro da sala de controle consegue fazer essa alteração na pressão ali, bem fácil, né? E a climatizadora ali continua com a automação própria dela ali. Aqui é só de um outro ângulo, só não tinha ainda terminado o isolamento, né? Mas aqui, então, a linha de vapor vem para cá, todo condensado desce aqui, sai pelo pegadorzinho de boia e eu tenho um vapor de boa qualidade indo ali pro meu condicionador sem adição ali de condensado. Certo? Tá. Então, uma outra regrinha bem importante ali para a gente é como que eu calculo o consumo de vapor de uma climatizadora, tá? Então, a gente tem que o consumo de vapor de uma climatizadora é estimado entre 5% a 6% da sua capacidade de produção de ração em toneladas-hora. E é bem simples. Então, essa climatizadora é para 10 toneladas-hora, 6%. É, para 45 toneladas-hora, para 50, para 20, a gente utiliza esses 6% ali, vai dar a vazão do vapor que a gente vai estar precisando fornecer para ela poder fazer esse processo dela. Então, aqui a gente vai para um exemplo real, né? Então, para a gente calcular tudo certinho ali. Então, a gente precisa dimensionar uma linha de alimentação de vapor, né? Bem como válvulas e periféricos, para suprir a demanda de uma climatizadora de ração de aves com capacidade de produção de 45 toneladas-hora, né? A pressão da caldeira é 9 bar. E a linha tem uma distância de 80 metros entre a caldeira e a climatizadora, certo? A pressão de trabalho vai variar entre 1 a 2 bar na climatizadora. Então, é assim que chega para a gente, né? Esses são os dados que a gente tem e tem que dimensionar todo o sistema, beleza? Então, como a regrinha que a gente passou antes, a gente precisa primeiro calcular quanto de consumo tem essa climatizadora. Então, um consumo bem tranquilo. A gente pega ali a capacidade de produção, vezes 6%. Ah, mas é entre 5 e 6? Sim, mas como para dimensionamento a gente sempre pega o pior caso, então a gente pega os 6%. Vai dar um consumo de vapor de 2.700 kg/h, certo? Qual que é o diâmetro da tubulação, então, que eu preciso para alimentar essa estação redutora e alimentar essa climatizadora? Então, a gente tem uma tabelinha, né, uns cálculos. Quem quiser ter acesso a essas tabelinhas ali, a Vermo fornece também. Mas a gente coloca lá que a gente tem uma vazão de 2.700 quilos. Pressão, como que está bar absoluto, né? Em absoluto, a gente tem que lembrar que é o do manômetro mais um. Então, como era 9 bar lá, a gente coloca 10 bar absoluto aqui. E um diâmetro de 80 milímetros, né? Uma tubulação de 3 polegadas. Vai me dar uma velocidade de 29 metros por segundo. Beleza, né? Tá entre. Já estou considerando um pouco mais aqui, os 6%, né? Não tô. Então, 29 metros por segundo está dentro. Eu posso ter até 30. Beleza. Então, no critério de velocidade, atendeu. Mas deixa eu ver no critério ali de perca de carga. Então, eu coloco que eu tenho 80 metros da caldeira até minha condensadora, uma vazão de 2.700. Deixa eu só ver aqui. Eu mudei aqui. O cálculo ficou aqui com 100, né? O 100 é aceitável, né? Eu tinha feito com os 3 metros, 3 polegadas,
ela ficou com uma perda de carga maior, ficou em torno de 0,4, 0,44 bar a cada 100 metros. Já uma perca que não é aceitável. Então, eu precisei, mesmo atendendo o critério de velocidade, né, eu mudei a minha bitola do tubo que vai alimentar a peletizadora para 4 polegadas. A velocidade caiu para 18 metros por segundo. Ah, mas agora ficou muito baixo? Não. 18 metros por segundo ainda é uma velocidade boa, não vai me dar problema. Mas o que pode acarretar um pouco? Eu posso condensar um pouquinho mais na tubulação ali, que não vai, não, de maneira prática, não vai me alterar nada, tá? E daí 4 polegadas me atende já no critério de queda de pressão, certo? Então eu já dimensionei a minha entrada. Então agora eu vou para dimensionar o tamanho da linha da saída da estação redutora, certo? Então, para eu dimensionar a saída, primeiro eu tenho que ver o delta P, né? P1 menos o P2, que seria 9 menos 1. No caso, o pior caso aqui é que eu vou trabalhar no mínimo 1 bar, então vai me dar esse 8 bar de delta P. Lembra que então, é a distância da válvula redutora até a entrada do condicionador que eu teria que tentar fazer com 8 metros, tá bom? E daí, para mim dimensionar a saída, então eu pego os meus 2.700 quilos, três absolutos, porque eu queria dois manométricos, né? Com o tubo de 150 milímetros, né, que equivale a 6 polegadas, eu tenho uma velocidade de 25,7 metros por segundo. Então, beleza. Encontrei ali o diâmetro ideal da tubulação após a minha redutora. Então, uma vez calculado já os diâmetros, eu simplesmente colocar uma válvula da mesma bitola da linha, 4 na entrada, 6 na saída, vai estar bom? Não é assim. Para calcular o tamanho das válvulas, a gente trabalha com o KV da válvula, certo? Se eu colocar simplesmente uma válvula desse tamanho, vai ficar muito caro. Então, para nossa redutora de pressão, a gente joga no software da área, né? Eu coloco a pressão que eu tenho na caldeira, 9 bar, ela vai sair com 2 bar e eu tenho 2.700 quilos. Então, o software me calcula lá e eu encontro que para utilizar para fazer essa redução, para fazer esse controle de pressão nessas vazões, seria uma válvula aqui de controle, né, 32.470 de 3 polegadas. Então, na minha redutora lá antes, eu venho toda a linha com 4 polegadas, separador de 4. Filtro, válvula de bloqueio de 4, reduzo para 3 na minha redutora e depois eu aumento para a bitola de saída, que no caso seria o 6, as 6 polegadas, né? E depois disso, então, a gente calcula a nossa válvula de controle de temperatura. Também, a linha de 6 polegadas, eu preciso colocar a válvula de 6? Não, vamos fazer as contas, né? Então, eu informo a pressão, né? 2 bar que ela vai trabalhar, calculo mais ou menos meio bar que ela vai ter de perda, com o fluxo ali, com a vazão que ela vai trabalhar, e dou uma válvula de 4 polegadas. Então, eu também vou até na válvula, reduzo para 4 e consigo alimentar o meu condicionador. Beleza? Então, basicamente, para uma peletizadora, para a gente calcular, para a gente dimensionar, ter os cuidados de alimentar na pressão correta, ter os cuidados de alimentar com o vapor saturado, nas condições de vapor saturado, são essas regrinhas simples, mas que a gente pode, tomando esses cuidados, a gente vai ter um processo bem, bem interessante ali. A gente não vai ter problemas com a alimentação do vapor nesse equipamento. Beleza? Então, não sei se é, agora vamos abrir para as dúvidas ali, pessoal. Fique à vontade aí para perguntar e tirar as dúvidas do processo. Pessoal, se tiver dúvidas aí, obrigado, Matheus, pela apresentação aí. Acho que para quem não conhece a aplicação, é bem interessante esses pontos aí, até essa questão da distância ali entre a redutora e a peletizadora. Até eu digo, acabei aprendendo hoje aí. Eu trabalho, faço bastante essa questão da inspeção dos purgadores aí. E esse detalhe realmente eu não tinha conhecimento. Até agradeço aí o.
o compartilhamento dessa informação aí com a gente. E se alguém tiver alguma dúvida, pode mandar no nosso chat aí, que eu vou estar passando para o Matheus aí. E assim, né, a Bermo ela tem um corpo técnico ali muito, muito bom e vamos puxar então essa informação. Todos estamos aqui para isso, para que vocês tenham dúvidas, levante. Eu vou instalar um equipamento, tem alguém da Bermo para vir ali, me ajudar a dimensionar, ajudar a calcular, achar o melhor traçado, onde que eu posso colocar minha estação de drenagem. O nosso trabalho aqui é esse, né? Ajudar e fazer uma implementação, realmente solucionar essa questão do fornecimento ali do vapor. Até como eu faço essa questão da inspeção dos purgadores, eu visito bastante as fábricas de ração ali. A gente até tinha um cliente, até não vou citar nomes, mas ele tinha bastante problema dessa questão da umidade de embuchamento nas máquinas, né? Então a gente até durante a inspeção acabou pegando dois purgadores da linha, né? Na verdade, entre a válvula redutora e a peletizadora, a gente pegou dois purgadores que estavam entupidos. Então, ele foi instalado de forma incorreta, né? Na verdade, sem ser o ideal, né? Fazendo a drenagem do purgador por debaixo da bota. Querendo ou não, a gente tem um pouco de acúmulo de sujeira e tudo mais, aquilo lá entupiu a linha, né? Entupiu o purgador e ele não conseguia drenar. Então, aquele pouco de acúmulo de condensado que ficava depois da redutora de pressão ali, ele acabava ficando naquela linha e às vezes acabava indo para dentro da máquina, onde que acabava tendo problema de entupimento aí Já é o suficiente, né? já é o Uma vez que a suficiente. válvula chutoff abre ali E o também, assim, essa questão que tu comentou da questão da qualidade, o pessoal das fábricas de ração, eu fico impressionado pela questão do controle que o pessoal da ração tem, um controle bem fino. A questão da qualidade do material que é entregue para as granjas, né? Eles são bem Não posso dizer assim, são bem cobrados essa questão da qualidade, então de tempo, né, de horas em horas ali o pessoal pega uma amostra dos pellets para ver essa questão da umidade, para ver tudo se está conforme, né, a receita o que precisa ser entregue para o cliente, né, no caso para os granjeiros ali para poder ter uma qualidade melhor de alimentação dos animais, né? Então é bem interessante Exatamente, essa né? questão Viu? da qualidade aí do 85 mil. E o custo do 70% do custo da produção da carne é a alimentação animal, né? Então, qualquer mínima perca que eu tenho ali nesse processo ali, eu estou acarretando diretamente na cadeia produtiva como um todo, né? Então, mas assim, é algo que são pontos a se cuidar, mas garanto para vocês, cuidando desses pontos ali, você vai realmente fazer um equipamento ali que vai trabalhar de acordo. É até engraçado assim a questão da drenagem, né? Nas peletizadoras, né, nessa linha entre a válvula redutora e a peletizadora, é um dos únicos lugares praticamente que a gente aplica o purgador de boia para drenagem de linha, né? Que nem o Matheus explicou ali. Ele teve bastante assim a questão da drenagem contínua, né? É muito interessante assim porque o purgador de boia é um dos únicos que consegue entregar. Ele não precisa ter uma condensação propriamente dita, ele não precisa baixar a temperatura, que é o caso dos bimetálicos, os casos dos termodinâmicos, né? Então ele não precisa ter uma redução de temperatura do condensado para poder ser eliminado. Então, tendo nível, ele vai jogar para fora e vai entregar um vapor de boa qualidade no, na peletizadora. Exatamente. Beleza? Apareceu mais alguma outra dúvida? Acho que não, só o José Eduardo aí. Espero ter respondido a dúvida dele lá Só o no. Gustavo Correia agora perguntou assim, algum dia, como ficarão as velocidades dentro da válvula com essa redução de pressão? Pelo que entendi, as velocidades calculadas estão baseadas nas linhas de 6 polegadas. Sim, é assim, ó. A tubulação a gente dimensiona por velocidade, tá? A válvula de controle, ela é uma perda de carga, tá? Então, válvula de controle é uma perda de carga variável. Eu vario minha perda de carga de acordo com a necessidade que eu preciso, certo? Ah, eu estou controlando pressão. Então, eu tenho uma P1, uma P2. Só que eu tenho uma vazão variável. Cada variação de vazão, eu vou precisar de uma perda de carga diferente, certo? Por isso que a válvula, ela vai modulando, ou seja, ela vai variando essa perda de carga para quê? Com aquela vazão, passando pelo orifício da válvula, uma pressão de 10 sai a 2, por exemplo. Então, na válvula, as velocidades são muito grandes, tá?
Até, deixa eu te mostrar aqui na foto da estação redutora. Se a gente olhar aqui, o ideal, a gente tem uma regra de onde que a gente vai ler a pressão para trabalhar na válvula. Tá? Essa regra é o que for maior. Ou é 1 metro da válvula, ou 8 vezes o diâmetro nominal da linha. Tá? Por que que eu preciso disso? Porque aqui eu não estou trabalhando com velocidade, estou trabalhando com perda de carga. Então, eu vou ter um KVS da válvula, que a gente chama. Aqui eu vou ter uma velocidade muito grande. Tá? A válvula é dimensionada para isso. Aqui eu tenho uma velocidade muito grande, nessa eu acelero muito ela e acabo superaquecendo um pouco. Então, eu pego o sinal de pressão ali para frente para fazer uma leitura mais fina, né? Seja um piloto de pressão, seja trabalhar com um transmissor de pressão, um controlador e um posicionador na válvula. Então, a gente faz isso para compensar essa velocidade alta e superaquecimento que tem ali logo que eu tenho uma redutora. Então, sim, para dimensionamento das linhas, a gente utiliza o critério de velocidade, mas para critério de válvula, eu preciso ver qual que é o coeficiente de vazão, qual que é a perda de carga que ela vai dar. Beleza? Até nesse ponto, a questão das válvulas de controle ali, a gente tem até obturadores diferentes, né, que variam dependendo da velocidade que acaba acontecendo dentro da válvula. Então, a gente tem vários tipos de obturadores diferentes, até para essa questão da velocidade. Então, às vezes, o interno da válvula já é preparado para ele atender essas velocidades mais altas, né? Então, às vezes, ele tem obturadores perfurados, o viporte, dependendo do diâmetro da válvula, para poder atender essas velocidades mais altas do que a linha, né? Exatamente, por isso que quando a gente coloca no software, ele já calcula qual que vai ser a velocidade e qual que é o tipo de obturador que a gente pode utilizar para essa aplicação, né? Aplicações mais severas vão dar uma válvula que atende a essas aplicações. Mas geralmente nas fábricas de ração não é tão severo assim essa aplicação. As nossas válvulas mais comuns, vamos dizer assim, ela é comum, mas ela é muito, muito boa, né? Ela já atenderia. Sem áudio. Só um pouquinho. O João Luiz de Freitas perguntou se manter o mesmo diâmetro da tubulação antes e depois da válvula redutora, quais as consequências além da velocidade? Tá. O principal que a gente altera essa bitola é para atender a velocidade, né? Então, vamos supor que eu tenha, eu nessa mesma condição de trabalho que a gente fez ali, eu mantivesse as quatro polegadas na saída da válvula. Acontece que eu vou ter que passar um volume muito grande de vapor num tubo muito pequeno. Então, se eu jogar na fórmula lá, vai me dar uma velocidade ali de 90, 100, 120 metros por segundo. Na prática, eu não vou ter esses 120 metros por segundo ali, porque eu vou ter uma perda de carga tão grande que eu não vou conseguir fornecer esse vapor suficiente para o meu processo, tá? Eu vou acabar limitando ele. E outra, que eu vou ter uma velocidade muito alta, e isso vai me gerar golpe, vai gerar um ruído excessivo. E também, se eu tiver uma velocidade muito alta na saída do da minha esse trecho que eu calculei ali de um metro por delta ali. Se eu tiver uma velocidade alta, eu vou ter que aumentar essa distância, tá? Então, acaba que o vapor vai tão rápido lá para dentro do condicionador, nesse caso aqui da pelletizadora, que eu não vou conseguir ter um vapor de boa qualidade ali também, Além do tá? que a velocidade também, depois, né, em torno de 90 a 100 metros por segundo, aí ela começa a furar tudo que tiver pela frente, né? Então. Você vai ter problema de linha, furar, estragar a válvula, vai arrancar o chega a arrancar o filtro, né? O elemento filtrante lá do filtro arranca, arrasta sujeira, arrasta metal ali para dentro do processo. Ele Então é por começa isso que a até gente. a própria parede do tubo, né? Ele começa a arrancar pedaços, né? Da própria parede do tubo e vai carregando, que é onde que acaba aparecendo os furos na tubulação, hein? Exatamente. Então, assim, a gente sempre dimensiona o tubo para atender o critério de velocidade, para que eu consiga fazer esse transporte, vamos dizer, adequado dessa massa de vapor, né, que é a nossa que é a energia que precisa para o processo.
Só ver o João aí se ficou entendido a sua dúvida aí, se tiver mais algum questionamento, ou alguém também tiver mais algum questionamento aí, pode estar aberto aí. A gente falou bem, bem rápido, né, nessas condições aqui, mas a Berma tem os outros webinários ali com aulas só de dimensionamento, né, e boas práticas daí das linhas. Então, ali eles vão explicar bem certinho, foto, vídeo, exemplos ali, o que acontece se a gente. Por que que a gente tem essas regrinhas aqui, por que que a gente trabalha dentro delas ali. Que se o pessoal não tiver mais dúvidas aí quanto à apresentação do Matheus, eu quero agradecer aí ao Matheus por ter despendido esse tempo hoje aí para estar fazendo essa apresentação aí para nós, agregando conhecimento aí na área de fabricação de ração também. E agradecer o pessoal aí que estava presente aí durante a apresentação aí, prestigiando aí a apresentação do Matheus aí. Quero agradecer mais uma vez aí todo mundo, ao Matheus aí. E tem, Beleza, pessoal, eu que agradeço. o Moacir mandou uma mensagem aí, muito obrigado pela apresentação. O Ivaldo também mandou, obrigado, Matheus, Obrigado, muito Matheus. útil a apresentação. Então, acho que esse é o nosso objetivo, né? Trazer conhecimento para o pessoal interno e também para o pessoal de fora aí, das aplicações, né? Que acho que é um dos mais importantes aí, a gente não entender somente do produto, mas assim da aplicação, né? Questão de campo, né? Exatamente. Muito obrigado, pessoal, que participou e fiquem à vontade, tem os nossos contatos ali, né? Tanto meu quanto para a Berma ali, não fiquem com dúvidas aí, podem entrar em contato com a gente. Até quem não, até o pessoal quiser divulgar depois, essa apresentação vai ser lançada no YouTube aí, então ela foi totalmente gravada e vai ser lançada aí para quem não pôde estar assistindo. Ou quem assistiu quiser compartilhar com outras pessoas, vai estar sendo divulgado depois, vai estar sendo postado no nosso YouTube. Eu agradeço a todos aí. O Diogo Moraes também mandou obrigado pela apresentação. O Eduardo José Silva também mandou obrigado, Matheus, excelente apresentação. Então, acho que ficamos por aqui hoje aí. Agradeço, pessoal. Beleza, pessoal, muito obrigado. Valeu, obrigado. Um abraço.